que tem coisa nova também no mercado. Pois é, bom dia para o doutor Marcelo Queiroz, né, presidente da Secomércio, né? Ele já deve estar aí comemorando o sucesso do evento, né? Tomando aí um licorzinho de leve. É isso, né, presidente? Sucesso total. Vou pedir só a gentileza de Ivan para ligar aqui o microfone, que nós não estamos ouvindo o presidente. Agora sim, presidente, podemos ouvi-lo. Bom, é um prazer estar aqui com vocês, né, nessa manhã de sexta-feira, né, e comemorando realmente os resultados deste evento, que é importantíssimo para o setor de comércio e serviço de turismo do Brasil como um todo, né. Nós recebemos aqui presidente de federações, presidente da Confederação Nacional do Comércio, presidente de mais de 1000 sindicatos empresariais do Brasil aqui, discutindo os vários temas que diz respeito a esse segmento tão importante da economia do nosso país. Até agora, o que é que o senhor destacaria entre os palestrantes, um tema assim que realmente tem empolgado todos os participantes desse evento? Foram vários temas discutidos, desde de empreendedorismo, de inovação, de tecnologia, mas também na área da economia, na área da reforma tributária. Tivemos um painel muito concorrido, pessoal atento, querendo entender como é que vai ser, né? Porque nós sabemos que está no Congresso, nós somos a favor da reforma tributária, mas entendemos que ela tem que simplificar, mas não pode aumentar impostos. E até hoje nós não sabemos o percentual que vai ser do IVA. Então, fala-se em 25%, se esse percentual for de 25%, vai inviabilizar muitos negócios, mas principalmente vai aumentar a inflação, vai ter desemprego, porque quem vai pagar isso, o pessoal fica olhando para o empresário, não é o empresário, quem vai pagar é o consumidor, é a população. O IVA, esse imposto, tem afetado muito aí e criado uma expectativa muito grande no setor de bens, serviços e do comércio. O segmento está tendo voz, está sendo convidado para discutir, né, já que é um tema de interesse nacional, e o comércio é importantíssimo que ele discuta, apresente sugestões, apresente seus argumentos, para também não ser penalizado com essa carga tributária pesadíssima que o brasileiro hoje precisa conviver. Nós a reforma tributária, essa discussão já vem aí há cerca de 20 anos, né? E nós, através da Confederação Nacional do Comércio, a CNC, vem participando, debatendo, sugerindo, levando as nossas sugestões, reivindicando algumas mudanças. Mas o projeto mesmo, quando chegou na Câmara com as mudanças, com algumas mudanças foram feitas, ninguém teve acesso, nem os próprios deputados. Foi votado pelo Colégio de Líderes e assim, ninguém teve acesso antes de ser da votação. Foi para o Senado agora, tem um espaço maior, a gente está dialogando com os senadores, o Senado está mais aberto e tem mais tempo para a gente poder dialogar e levar as nossas preocupações, que são muitas. Presidente, o tema dessa área também de gestão, como você colocou, independente da tributo, muito importante, claro, que nós estamos preocupados com a sobrevivência dos nossos negócios, das atividades econômicas. Está desligado. Presidente, dentro das nossas limitações, a gente sabe que a reforma tributária é fundamental, importante para todo o Estado e para todo o Brasil, mas eu me preocupo um pouco mais também com o sistema de gestão e com modernização. Dentro desse congresso, o que é que vocês trouxeram de mais importante para mostrar, quer seja inteligência artificial, quer seja as novidades que o mercado tem, forma de venda digital, meio de comunicação, o que é que o congresso hoje trouxe de especificamente para discutir aqui no Rio Grande do Norte? Nós tivemos vários painéis nesse sentido, inclusive hoje com o Giardelli, que falou muito disso, inclusive da inteligência artificial. Ele é um dos maiores especialistas hoje no país sobre esse assunto, faz palestra. E tivemos também um quadro do Senac, onde o Senac mostrou as vantagens, os benefícios que as pessoas podem ter da inteligência artificial, não só as pessoas físicas, mas as empresas já têm. O Senac, inclusive, tem vários cursos, uma programação de cursos para as empresas, mostrando o que elas devem fazer, como explorar o máximo possível da inteligência artificial, que é uma coisa que chegou, já está aí
funcionando em todo canto, e as pessoas têm que realmente procurar aprender, porque são muitas as ferramentas dentro dessa siglazinha inteligência artificial. São muitas as ferramentas em vários segmentos. Que bom, então o Senac especificamente do Rio Grande do Norte já começou esse ano com esses cursos para todos os níveis de empresário do comércio, pequeno, médio e grande. O Senac Rio Grande do Norte é pioneiro, é o primeiro Senac do Brasil a ter cursos direcionados para inteligência artificial. Muito bom. Presidente, o que é que o senhor elegeria como maior desafio para o segmento hoje? Olha, o segmento produtivo de um modo geral, nós temos muitas leis, nós temos muitos penduricalhos, nós temos muita coisa que no dia a dia torna difícil a empresa. As grandes empresas têm setores específicos só para acompanhar as leis, para acompanhar as mudanças. Então, o que a gente precisa é que pode sair na reforma tributária é uma simplificação maior para o dia a dia da empresa. Hoje a coisa é muito engessada, muito burocratizada. Você tem que ter profissionais em várias áreas. Cada dia tem vários e vários novas leis, novas NRs, que as empresas não têm como acompanhar. Então tem que ter um setor específico para isso. Então as grandes empresas conseguem fazer isso. As pequenas e médias não têm estrutura para fazer isso. Então a simplificação, de um modo geral, em todas as leis, em todo do país, dos estados e dos municípios. Presidente, eu queria fazer uma pergunta focado especificamente no Rio Grande do Norte, em Natal. A FEComércio teve um papel muito importante na revisão do plano diretor. Trabalhou junto com grupos de pensadores, de técnicos e profissionais na área do mercado imobiliário, na área do ambiental, na área do direito tributário, não, direito imobiliário. Consequentemente, eu acho que Natal hoje tem um bom plano diretor, completou um ano e os resultados estão aí. Quase 1 bilhão já liberado e mais 2 bilhões em análise dentro da CEMURB. Nós vivemos agora um momento de impasse ou de crise, ou de mais uma crise que o Estado vive, o Estado do Rio Grande do Norte, mostrado pelo secretário Cadu nos últimos dias, 10, 12 dias. O Rio Grande do Norte hoje tem um passivo de quase 4 bilhões e a gente sabe que não vai ser fácil sair desse buraco. Ao mesmo tempo, o governo do Estado do Rio Grande do Norte regulamentou a lei das PPPs. A Prefeitura de Natal criou uma secretaria de PPP e imagino que esteja regulamentando junto à Câmara Municipal. Por que que a FEComércio não se oferece ou não aceita mais um desafio, que é o seu perfil, de trabalhar junto a governo e prefeitura na montagem de PPPs para que a gente possa ter uma carteira, como se diz, literalmente, de projetos que nós possamos vender Natal e Rio Grande do Norte, claro que fora de Natal, fora do Rio Grande do Norte, para atrair investidores. Esse não poderia ser uma boa saída para a nossa crise? Não tenha dúvida. O plano diretor, que você muito bem acompanhou, teve uma participação muito forte da FEComércio. Os empresários vêm falar comigo e dizem: se não tivesse a participação da FEComércio, a gente não teria esse plano desenvolvimentista, um plano pensando no futuro. Como você falou aí, nós temos aí cerca de 3 bilhões a curto e a médio prazo para ser investido na cidade. São mais de 50 edifícios residenciais que estão tirando licença aí para construir, alguns já começaram. Então isso vai ajudar até na recuperação ali da Cidade Alta, da Ribeira, que nós estamos vendo lá as lojas todas fechadas. E na hora que você vai construir um prédio que ele pode ter lojas embaixo e os apartamentos em cima, as pessoas vão morar perto ali do centro, morar na Ribeira, na Cidade Alta, e vão poder estar transitando nos bairros, pode estar ali movimentando as lojas, movimentando o comércio. O governo, como você bem falou aí, tem um passivo aí de quase 4 bilhões e nós não sabemos como ele vai fazer para sanar isso aí. Já vivemos isso em governos anteriores e temos uma preocupação muito grande quanto a isso. As PPPs nós estamos participando, já participando de audiência pública, já participando de reuniões com técnicos do governo e da prefeitura. E estamos à disposição, vamos lutar sim, vamos se empenhar, porque entendemos que é o que tem, que pode salvar essas contas do governo. Nós estamos aqui num prédio público, que é explorado pelo governo, um prédio maravilhoso, eu só recebi elogios aí, mas é travado as coisas, muitas dificuldades, não tem a manutenção que deveria ter. O governo sempre burocratiza, né? Sempre
tem os seus penduricalhos, tem... tem dificuldade, a burocracia do Estado, a falta de facilidade para fazer uma reforma, uma ampliação, a manutenção, porque isso é um prédio na beira-mar. Nós somos daqui e sabemos o desgaste, a corrosão que o mar traz para os imóveis. Então, isso aqui tem que ser privatizado. Nas PPP está constando isso, eu acho que é uma saída para o governo, mas nós temos, são vários, tem o Forte do Reis Magos, nós temos o Cajueiro, mas nós temos uma Caerne, que é uma instituição que pode sim resolver o problema do governo financeiro. Sem recursos externos, a Caerne... A Caerne, presidente, eu tenho uma notícia ruim para o senhor. Hoje, de manhã cedo, na Jovem Pan News, no Jornal da Manhã, o secretário da chefe da Casa Civil, o nosso Raimundo Alves, ele foi muito claro e muito enfático quando a Virginia Tchelli perguntou uma das saídas podia ser a venda da Caerne. Ele disse que o governo Fátima não passa na cabeça dela a venda da Caerne. Então, infelizmente, eu fico triste, porque eu imagino isso que você está colocando. E eu dou um exemplo, como eu passei um bom tempo no turismo, a empresa pública era travada. Então, o Centro de Convenções de Natal, por exemplo, é um órgão público. Eles fecham na sexta-feira, às 16 horas, só abre na segunda. Então, se alguém quiser alguma comunicação aqui, sábado, domingo, esqueça. No período eleitoral, o site e o Instagram do Centro de Convenções saiu do ar, porque era período eleitoral, não podia ser usado. Então, você imagina que você tem um produto que deve funcionar 24 horas por dia, que você tem hora para fechar, hora para abrir e período que você não abre. Então, é difícil você imaginar que ele vai ser competitivo com qualquer outro privado. Concordo plenamente e o desafio que eu faço é exatamente esse, pela convivência que nós tivemos no plano diretor, pela ação firme, eu digo isso em todo canto, que a FEComércio não tivesse entrado, talvez nós não tivéssemos um plano diretor tão bom, que ela também puxasse para si, junto com as outras federações, as PPPs, que a PPP é um leque é muito maior, eu brinco muito que é meio que o bolso do palhaço, cabe tudo. Então, eu acho que a FEComércio e o Sistema Tribuna se propõem a ser parceiro no sentido de a gente buscar realmente um projeto, uma carteira de produtos para que a gente possa vender o Natal e o Rio Grande do Norte dentro de um leque de PPPs. A Caerne, ela tem que cumprir uma lei federal, um marco legal do saneamento. 2033. Nós sabemos que não tem recursos para isso. Então, a Caerne não tem recursos para isso. Então, se a Caerne, eu lamento... O que você disse aí do governo, a gente já tinha mais ou menos essa ideia, mas eu lamento que tenha realmente expressado e tornado público que não tem interesse em fazer isso, porque a Caerne, além de ter essa obrigação de fazer o marco legal, que a gente sabe que ela não tem recurso, vai ter que ir recurso do governo, que o governo não tem de onde tirar esse recurso, mas a Caerne poderia injetar com a venda da Caerne aí cerca de 5 a 8 bilhões de reais no governo, que ele podia fazer os investimentos necessários que o Estado tanto precisa. É importante destacar, e aí eu peço só um intervalo, sei que vocês estão para os novos entrevistados, a PPP não é venda. O que o poder público tem que entender, que a população tem que entender, que é o contrário das famosas privatizações no passado, que se havia muito aquela disputa, não, vender um patrimônio público, você faz concessões. Concessões têm prazo de validade e depois renovação, e o bem é público. Eu acho que a população precisa entender que nenhum governo, quer seja de direita, de esquerda, de centro, ele não vai vender o patrimônio, ele vai emprestar, ele vai quase que locar por um período, tendo o rendimento dessa locação, e o patrimônio permanece dele, depois volta para o poder público para renovar ou não essa concessão. Então é importante que a população, que todos nós tenhamos em mente, que as concessões não são vendas. O nome está dizendo concessões, que pode ser PPP, que pode ser concessão propriamente dita, locação de um espaço, e a gente tem que buscar isso. Agradeço mais uma vez, presidente. E a PPP já está lá o nome, parceria pública e privada, é uma parceria. Exatamente. O nome já fala, né, presidente? É. Quero agradecê-lo, muito obrigada pela presença aqui no nosso programa hoje, nesse evento tão maravilhoso e tão significativo aqui para Natal. Nós agradecemos, nos colocando à disposição e vou agora participar aí do evento, participar das palestras, encontrar os vários amigos que estão aqui presentes de todo o país. Isso também é motivo de muita alegria, de muita satisfação para a gente. Maravilha, sucesso, muito obrigada. E parabéns aí pelo evento, presidente. Marcelo, muito bem, olha, 11 horas e 6 minutos, a gente vai para o nosso intervalo comercial.